Eu não gosto muito de ler discursos, fico mais à vontade se de pronto aqui falar o que meu coração me diz. Eu fico muito à vontade na presença dos senhores e fico muito triste que o ministro da Defesa não se sinta tão à vontade assim. Mas é muito bom não ter o rabo preso e ter imunidade parlamentar para falar o que eu bem entender e o que eu bem quiser. Se eu estiver errado, a sociedade depois me cobra nas urnas, e se eu não for merecedor dos votos, eu toco a minha vida tranquilamente, e com certeza esse também é o pensamento do meu pai. Me dirigindo aqui aos senhores febianos, vou ler aqui o nome dos senhores: João Batista Moreira, Flávio da Mata Moreira, Rafael Inácio Brás, Vinícius Vênus Gomes da Silva. Eu também fico triste de ver aqui tantos colegas dos senhores e colegas nossos que faleceram, derramaram seu sangue pelo nosso Brasil, não terem o devido reconhecimento, enquanto que pessoas enaltecem tanto, pouco mais de 400 pessoas, não sei o certo número, mas que em 20 anos de regime militar tentaram colocar aqui no Brasil um sistema que não é nem um pouco, nem de longe, passa perto de uma liberdade. Se lutassem por liberdade, não estariam aí lambendo as botas de Fidel Castro quando vão a Cuba. E dizer também que os senhores lutaram contra o fascismo, contra o nazismo, e que não coincidentemente assistimos hoje aqui no Brasil ser implantado um sistema bem similar, um poder centralizador, um poder que luta para desarmar o povo, o cidadão de bem. No regime militar nunca sequer passou pela cabeça dos generais fazer algo desse tipo, pois nós sabemos muito bem quem dá causa à criminalidade nesse país. E temos aqui, senhores febianos, as nossas frentes de batalha. Podem ter certeza, os senhores foram vitoriosos em 45, retornaram com honras ao Brasil, e honras essa que eu faço questão de até hoje, enquanto for parlamentar, prestigiar os senhores, porque se nós não lembrarmos, não prestigiarmos os nossos heróis, seremos uma nação sem memória. Eu também vejo o ex-presidente Lula fazendo uso da Lei Rouanet para fazer um filme em sua homenagem. Uma decepção. Os senhores é que são nossos heróis. E aqui eu abro um pequeno parênteses para dizer uma experiência que eu tive. Eu fui aos cinemas não faz muito tempo para ver aquele filme. É o Sniper Americano. Não sei se os senhores tiveram a oportunidade de assisti-lo. Um filme que de fato enaltece ali um soldado norte-americano prestando um serviço à sua nação e não deixando que o terrorismo chegue até o seu solo. Mas infelizmente ao final do filme, eu não sei quem, o cinema era escuro, mas alguém falou: olha, como eu queria que nós tivéssemos os nossos militares como heróis aqui assim também. E aí fica a minha sugestão, eu não sei a cargo de quem a Lei Rouanet fica, mas de fazer um filme em homenagem aos senhores, os nossos heróis. Só os senhores sabem o que é ir para um fronte de batalha, subir um monte de castelo daquele, debaixo de metralhadora, vendo colegas derrubando e tendo que seguir adiante. Eu, na minha experiência profissional pela Polícia Federal, passei por uma situação dessa, subi na favela. E aqui eu rendo a minha homenagem aos colegas policiais militares, em nome do Coronel Fraga, que aqui também nos prestigia com a sua presença. É de arrepiar. Só quem já fez isso sabe o que é, sem falsa demagogia. Então, senhores, são muitos bem-vindos aqui na Casa do Povo. Os senhores fazem parte da nossa história e podem ter certeza, o povo brasileiro adora os senhores. Meu muito obrigado e bom dia a todos.